Sampaio, estamos aqui na Taberna da Carne. Vamos pela rua Francisco Martins de Souza e pelo bairro Frei Damião. Já estou aqui no bairro Lagoa Seca, Avenida Leão Sampaio. Na volta, no retorno, já estamos aqui no anel viário, saindo da Leão Sampaio. Entramos na Tecnolite e agora vamos pela Francisco Martins de Souza, bairro Frei Damião. Estamos aqui no bairro Lagoa Seca e vamos até o Parque Ecológico da Timbaúba. Beijo para a Maria de Roma, que pediu esse vídeo. Aí vou mostrar para vocês. Thank you.
arrumar o quê? Esse vídeo para você, Mara de Roma, eu fiz o percurso pelo bairro Frei Damião e estou aqui no Parque Ecológico. Vim pelo bairro Frei Damião, bairro Lagoa Seca, e estou aqui no Parque Ecológico das Timbaúbas, tá bom? O percurso. E o próximo vídeo vai ser mostrando o que é que tem aqui no Parque Ecológico das Timbaúbas, se a reforma foi terminada. Eu vou parar com esse vídeo aqui e continuar no próximo, tá bom, gente? Me segue no Instagram pelas vias do Cariri.